posso descobrir que o meu coração pobre, fica perto, você dá o cu. Vamos, fiel, que mais castigou. Quem tudo que Deus dá tudo na história. Imaculada Maria de Terminando as visitando sua Bruna, levando Cristo para as pessoas. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Contemplamos a anunciação do anjo Gabriel a Maria. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,